temporada de vela está chegando ao fim. E para encerrar bem o ano, a quinta e última etapa do Circuito Brasileiro de Windsurf acontecerá nesse final de semana na Lagoa da Conceição, em Florianópolis. Lá é muito boa a raia, não é como Vitória, porque a lagoa não tem ondulação, então a prancha ela flui melhor, ela anda mais. A gente tem um percurso, a lagoa é bem grande, entendeu? E o vento é super constante como Vitória, a condição de vento lá é muito parecida. Os velejadores capixabas Leonardo Venturini e Rômulo Finamori estão entre os top 10 do país. Leonardo, que tem apenas 14 anos, é o atual campeão mundial, sul-americano e brasileiro na categoria sub-17. Nesse circuito, ele ocupa a sexta colocação do ranking. Tô treinando bastante, né? Treinando com o Rominho aqui, a gente sempre sai pra treinar junto, que a gente evolui junto. Na minha categoria já tá praticamente certo que eu vou ganhar. Rômulo tem 35 anos e é o sétimo melhor do mundo e o quarto do ranking nacional na categoria Master. Para ser campeão brasileiro do circuito, já não há mais chances. Mas o capixaba quer subir de posição e quem sabe até conquistar o ouro na etapa. O nível é muito parecido, as pessoas se velejam muito bem, os equipamentos são quase praticamente iguais, as pranchas são todas iguais, então assim, vai variar mesmo é a técnica e a habilidade de cada um. Mas a etapa, a gente tem esperança. Agora, o Campeonato Brasileiro, pra gente já no top mesmo, no geral, acho que não dá mais.